Salve amigos, Fabrício Fano. Mais uma vez, como é que vocês estão? Tudo bem? Eu espero que sim. Pessoal, seguinte: olha, eu recebo muitas mensagens de traders que nunca conseguiram fechar um mês positivo, mas muitas, centenas de mensagens dessa. E eu vou mostrar para vocês aqui agora um teste que vocês podem fazer e que eu acredito. Que vai mudar é, um pouquinho da maneira de vocês enxergarem é, os resultados de vocês. Vocês vão abrir o relatório de performance de vocês desse mês, tá? Então, clica nesse botãozinho aqui, olha. Abre o relatório de performance de vocês aí desse mês, tá? Nós estamos no mês de julho, né? Já estamos aí com o primeiro... Hoje é sábado, dia 16. Já estamos com a primeira quinzena aí concluída, tá certo? É... Depois que você abrir, você vai até gráficos, aqui, olha, e você vai clicar na segunda orelhinha aqui, olha, que é gráfico de operações. Tá certo? Aqui no gráfico de operações, você vai clicar com o botão direito do teu mouse, em cima aqui, olha, e vai acionar essa opção aqui, olha, que eu estou passando o cursor em cima, olha. Acumular operações por dia. Você vai a, clicar nesse botãozinho. Por quê? Porque eu quero. Que o gráfico acumule as tuas operações para você ver elas acumuladas por dia. Então você vai ter aqui: olha, um dia, aqui outro dia. Cada barra dessa que você está enxergando, olha, ela vai somar todas as operações que você fez no dia. Correto? E aí, meu amigo, que está um dos segredos do day trade? Você precisa compreender por dia o tamanho médio aí que você está tendo com as tuas barras verdes e o tamanho médio aí que você está tendo com as tuas barras vermelhas tá certo você vai perceber o quê que muitas vezes existe um desequilíbrio destas barras tá vamos ver ah, as minhas aqui essa conta aqui é a conta que eu opero com os meus alunos de mentoria tá? que eu opero ao vivo com eles Todos os dias, é, pelo Zoom, né, a gente opera juntos. Essa aqui é a conta que eu opero com eles. Então, eles acompanharam isso aqui, tá, pessoal? Vamos dar uma olhada primeiro nas barras vermelhas. Repare que nós tivemos três barras vermelhas. E essas barras vermelhas, elas têm um, dois, três, quatro, cinco tijolinhos aqui, olha. Tá vendo? Olha. Elas têm cinco tijolinhos e as três têm o mesmo tamanho. Então, quer dizer que nós temos 15 tijolinhos vermelhos. Tá?

Na forma e como está transcorrendo o nosso mês de julho, a gente percebe que a gente está tendo uma tendência em aumentar os tijolinhos verdes, enquanto a gente mantém os tijolinhos vermelhos do mesmo tamanho. E isso causa um desequilíbrio da conta, onde a gente tende a chegar no final do mês com um número maior de tijolinhos verdes e um número menor de tijolinhos vermelhos Por que, que eu falei para você fazer isso no teu gráfico? Observe o tamanho aí da, Dos bloquinhos vermelhos Que você tem Os bloquinhos vermelhos Seus Eles são ligeiramente menores Aos verdes Porque não tem nenhum problema Em você ter tijolinhos vermelhos O que, que você não pode ter Meu amigo Você não pode ter isso aqui Olha que eu vou desenhar para você Vamos lá. O que, que a maioria dos traders tem? Eles têm as barras verdes, todos têm, né? Eles têm as suas barrinhas verdes. Alguns, inclusive, têm várias barras verdes. Tá? Só que lhe aparece uma vermelha. Aí você tem mais algumas barras verdes. Só que lhe aparece outra barra vermelha. E daí você volta para verde. De repente, outra barra vermelha. O que, que vai acontecer? Você vai tender a ter menos tijolinhos verdes e mais tijolinhos vermelhos no final do mês. E aí eu te pergunto: você consegue aumentar esses aqui? Olha, ganhar mais? A Gente não consegue aumentar os tijolinhos verdes, pessoal. Não adianta, a gente não consegue. Tá? então o que, é que você precisa fazer? Você precisa cortar esses aqui, ó. Tá? ou você aprende a cortar esses caras, ou você nunca vai conseguir ficar positivo no day trade. O segredo, meu amigo, tá no dia que você perde. Tem que parar. Não pode tentar recuperar a perda. Começou o dia mal, pare. Pare perdendo o mínimo possível e retorna no outro dia. Não tem problema nenhum, meu amigo. Você vai conseguir ficar positivo no final do mês, desde que você aprenda a fazer isso de forma muito firme, muito consistente o resultado aparece e eu aposto com você. Valeu, pessoal. Espero que esse vídeo ajude você a refletir um pouquinho. Vai lá no teu relatório de performance, faça esse teste e depois você me conta o que foi que você conseguiu identificar aí no teu operacional, valeu? Grande abraço a todos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.